Democracia não pode ter muro. Chega dos muros, separando pessoas. Só porque um acredita no governo dele, nós acreditamos em outro governo que não é esse. Isso é o muro da vergonha. Por que que a população pobre tem que ficar desse lado e o rico ficar do outro lado? A gente não podia ter um carro, a gente não podia ter uma bicicleta. Hoje, se você for no Piauí, você tem orgulho. Se nós conseguirmos tirar a presidente, a gente vai brigar pelos outros corruptos. Por que que eles estão querendo prejudicar a presidente? Porque ela representa realmente o povo. Porque eu quero nosso país de volta. Minha bandeira é verde e amarela, minha bandeira não é vermelha, não.